What's good, no fap, caminhando esse boi, casaninha para mais um vídeo no fap. E hoje estamos no dia 8. 8 dias limpos, sem porno, sem masturbação, sem edging, sem pornografia camuflada, sem nada. Firmes e fortes em rumo aos 21 dias, ok, pessoal? Para quem está aqui nesta jornada comigo, vamos firmes e fortes, vamos resistir mais um dia, vamos meter mais um dia para a conta e dizer adeus ao no fap, ok, pessoal? Então, pessoal. Hoje vamos falar de objetificação dos nossos objetivos, ok? Como tenho vindo a falar do autocontrole, estamos quase a fechar o tema do autocontrole e começar o tema propriamente dito sobre o NoFap, perguntas e respostas sobre o NoFap, ok, pessoal? Então, no autocontrole nós temos que focar num goal, num objetivo, ok, pessoal? Suponhamos, estamos a fazer o NoFap. Durante a nossa vida nós teremos vários objetivos, ok? Vários objetivos até para completar, ok? Mas suponhamos que agora estamos apenas no NoFap. O NoFap, como requer um bocado mais atenção, porque é um objetivo difícil de completar, nós temos que meter a nossa atenção um bocado mais no NoFap. O que é que isso quer dizer? Não quer dizer que nós vamos pensar no NoFap constantemente 24 horas sobre 24 horas, ok, pessoal? Nós temos que ver as coisas desta maneira, ok? Temos o NoFap. O NoFap, muita gente diz que são 90 dias, ok? Só que 90 dias é apenas o começo para nós começarmos a sentir os denominados benefícios e começarmos a libertar-nos do vício da pornografia e masturbação, ok? Suponhamos que a nossa meta são 90 dias ou 100 dias, ok? Nós vamos focar-nos nesses 100 dias, ok? O que é que acontece durante esses 100 dias? Nós, em vez de focarmos no NoFap, focarmos nisto, focarmos naquilo, focarmos em muitos objetivos ao mesmo tempo, o que é que vai acontecer? O nosso autocontrole vai ficar distribuído por todos esses objetivos e acabaremos por não alcançar nenhum objetivo porque o nosso controle está por todo o lado, ok? Em vez de estarmos focados só num, nós estamos focados em muitos objetivos ao mesmo tempo e acabaremos por não completar nenhum objetivo porque o nosso foco está dividido, ok, pessoal? É como nós fazemos uma lista no ano novo. Quero fazer isto, quero fazer isto, isto. Só que, ao fim e ao cabo, nós acabamos por não completar nenhum desses objetivos porque são muitos objetivos e nós perdemos o foco, perdemos a atenção, o autocontrole desses objetivos porque são muitos objetivos e, em vez de estarmos a focar o nosso autocontrole num específico objetivo, estamos a espalhar por todos os objetivos e acabamos por perder o foco, ok, pessoal? Então, vamos manter o foco no NoFap. Okay? Os primeiros 21 dias são os 21 dias que vocês têm que dar muita atenção ao NoFap, porque são os 21 dias cruciais, ok, pessoal? Porque depois dos 21 dias vocês começam a entrar na passada, o NoFap começa a entrar no semi-automático, vocês já começam a esquecer o NoFap e aí já podem focar-se noutros objetivos, ok, pessoal? Então, nos primeiros 21 dias nós vamos focar-nos no NoFap. O que é que isso quer dizer? Não vamos pensar inteiramente no NoFap. O que vamos fazer é vamos, para nós superarmos esses 21 dias, nós temos que ajudar-nos a nós próprios, ok? Nós temos que criar uma rotina produtiva e saudável, ok? O que é que isso quer dizer? Tanto como comer bem, dormir bem, fazer treino físico, manter a vossa rotina ocupada com algo que vocês gostam de fazer, algo que seja produtivo, ok? Tudo isso vai-vos ajudar a superarem estes primeiros 21 dias, ok? Depois desses 21 dias, garantidamente vocês já estarão na rotina. São 3 semanas, 21 dias são 3 semanas. 3 semanas que o vosso cérebro vai estar a autodisciplinar-se, com a vossa ajuda, é claro. Vocês têm que fazer por isso. Vocês vão se autodisciplinar a manter-se nessa rotina, nesse regime. É como, se ponhamos no exército, ok? Quando a gente vai para o exército, somos recrutas, ainda não estamos habituados à rotina, ok? Então leva tempo até nós apanharmos a rotina. Depois de algum tempo, nós já sabemos, às 5 horas temos que levantar, às 6 horas vamos comer, às 7 horas vamos treinar e, não, e por aí fora, ok? Já temos uma rotina, então já sabemos o que é que vai acontecer, ok? Já não precisamos pensar muito, oh, o que é que eu tenho que fazer agora? Simplesmente já sai na passada porque nós já estamos na rotina. O mesmo acontece com o NoFap, ok?
Os primeiros dias são difíceis porque nós temos que adaptar uma nova rotina. Depois de adaptar uma nova rotina, já sai tudo na passada sem nós termos que pensar nisso, ok? Passados os 21 dias, nós já estaremos mais ou menos no semiautomático, ok? Já estaremos na rotina, é só manter a rotina. E daí já não precisamos focar inteiramente no NoFap, já podemos focar-nos noutros objetivos, ok? Num ou dois objetivos, ok? Não pensem só que no NoFap vai 90 dias e acabou, ok? Façam no NoFap 21 dias, passados 21 dias vocês já começam a sair na passada, daí é só deixar o NoFap rolar, ok? Vocês já sabem as regras do NoFap, é só deixar o NoFap acontecer, manter a vossa rotina produtiva que começaram desde o dia 0 até o 21, seguem daí para a frente e começam a focar-se noutros objetivos da vida que vocês tenham, ok, pessoal? E é assim que vocês têm que fazer para superar esta jornada dos primeiros 21 dias que são os cruciais, ok, pessoal? Outra coisa que também quero dizer e vos alertar é que durante estes 21 dias vocês terão tentações, é normal. Teremos muitas tentações até chegarmos aos 21 dias porque o nosso cérebro vai-nos tentar e tentar e tentar para que nós tínhamos aquela queda, aquela visualização da pornografia, camuflada ou não, e teremos aquela masturbação com ejaculação ou não, ok? O nosso cérebro vai-nos tentar. Isso é normal porque, lá está, nós somos jovens, somos sexualmente ativos, produzimos testosterona e então, eventualmente, teremos picos de impulsos sexuais, ok? Teremos impulsos sexuais. E às vezes nós teremos muita vontade de ter uma relação sexual ou ter um orgasmo e outras vezes nós não teremos qualquer vontade de ter uma relação sexual ou orgasmo, ok? Isso é normal, são os denominados picos porque durante o reboot a nossa testosterona e os nossos impulsos sexuais vão estar para cima e para baixo. Então nós teremos esses picos até que eventualmente esses impulsos sexuais se estabilizem e nós tenhamos uma vida sexual saudável, ok, pessoal? Entretanto, como é que nós vamos combater essas tentações, essas urges? Nós vamos combater com os pensamentos, com o autocontrole das consequências, ok? Nós, quando nós tivermos esses picos, nós vamos ter que nos lembrar o porquê que nós começámos esta jornada, ok, pessoal? Muitos podem ser a impotência sexual, ejaculação retardada, falta de interesse sexual, you know. E independentemente das vossas causas, das vossas razões de vocês terem começado o NoFap, vocês têm que se lembrar a vocês mesmos o porquê que vocês começaram essa jornada antes de vocês caírem nos comportamentos indesejados. O que é que isso vai acontecer? Isso vai-vos lembrar onde é que vocês estavam antes de vocês estarem onde estão agora. O que é que isso quer dizer? Suponhamos que vocês estão no dia 18, ok? No dia 18 é aquele dia onde vocês estão com uma vontade enorme de ter um orgasmo, ok? O que é que vocês vão fazer? Antes de vocês pegarem o telefone, irem no computador ou mesmo começarem a masturbar, fazer o edging, vocês têm que pensar nas consequências, ok? Quais são essas consequências? Vocês lembram-se quando vocês caem e têm aquela sensação de desgosto, sem vontade para fazer nada, de sentimento de culpa. É essa vontade, é esse pensamento que vocês têm que ter antes de vocês caírem nessas tentações, ok? Porque se vocês tiverem esse pensamento, quase de certeza que já é 50% de meio caminho andado para vocês evitarem a queda, porque vocês vão se lembrar onde é que vocês estavam no dia zero, quando vocês sentiam-se uma porcaria, um lixo no fundo do poço, e vocês vão ter que pensar onde é que vocês estão agora. Dia 18, será que vale a pena mandar estes 18 dias para trás e voltar para o zero, para voltar para o lixo, só por causa de uns segundos de prazer? Vocês têm que pensar nas consequências antes de vocês começarem a ter as ações, ok? No início é um bocado difícil, ok? Porque o nosso cérebro não está habituado ao autocontrole, e então é um bocado difícil, mas com o passar do tempo nós vamos combatendo essas vontades sexuais e o nosso sistema começará a sair no automático. Ele começará a auto-lembrar-se a si mesmo o porquê que nós começamos a jornada. E então, nós sempre que tínhamos aquela vontade sexual, ela simplesmente vai embora porque o nosso autocontrole toma conta dela. Ok, pessoal? Por isso, lembrem-se sempre das consequências da queda, da masturbação com a pornografia, antes de vocês
partirem para a ação. Só o facto de vocês lembrarem já é 50%, já é 50% garantido de que vocês não vão cair. Os outros 50%, vocês têm que lutar por isso. Como é que vocês vão lutar por isso? Suponhamos que vocês estão em casa e querem ter uma queda, ok? Estão com aquela vontade de ter uma queda. 50% já está. Vocês já pensaram nas consequências. E agora, como é que vocês vão alcançar os outros 50%? É simples. Vocês vão para a rua. Indo para a rua, quase garantidamente que vocês vão chegar a 100%. Porquê? Porque vocês estando na rua, vocês não vão masturbar em qualquer lugar, né? Então, basta vocês estarem na rua que o pensamento vai estar desviado. Em vez de vocês estarem com aquela vontade sexual, o pensamento já foi, porque vocês já estão na rua, já estão a pensar onde é que vão, o que é que vão fazer na rua, ok? Então já estão a distrair a mente daqueles comportamentos indesejados. Se vocês não podem ir para a rua, liguem para um amigo, liguem para um familiar, conversem com essa pessoa um bocado, ok? E assim, só este telefonema vai fazer com que vocês distraiam o pensamento, aliviem esse pensamento. E então, em vez de vocês estarem a pensar naquela vontade sexual, vocês estão a falar com o vosso amigo, estão distraídos e esse pensamento de comportamentos indesejados vai-se embora, ok? Pessoal, outra coisa que vocês, se vocês não puderem ligar para amigos, não puderem ir para a rua, façam um treino físico. Umas flexões, sem flexões, sem agachamentos, sem abs, são 300 repetições, dá para aí uns 15, 20 minutos, ok, pessoal? Não é preciso pressa, basta vocês focarem-se nessas repetições que vocês já estão a distrair o pensamento dos comportamentos indesejados e já estão a evitar a vossa queda, ok, pessoal? Existem muitas maneiras de evitar as quedas, basta vocês pensarem, terem o autocontrole antes de terem a ação, ok, pessoal? Hoje está frio por aqui. Por hoje é tudo, pessoal. Espero que vocês tenham aprendido a mensagem. Hoje é dia 8. Vamos firmes e fortes ao 21 dias, ok? Só faltam 13 dias, ok? Vamos aguentar estes 13 dias firmes e fortes, ok, pessoal? Conto com vocês. Por hoje é tudo. Fiquem firmes, fiquem fortes e lembrem-se: no FAP, I'm out.